Tem esse dedinho arrebitadinho pra cima, né? É, tem. Toma. Tá te doendo nas laterais, não? Não, tem que ir no outro lado. Tudo entupidinho. Aí. Se tua mãe tivesse ali, tá doendo, filhinho.
bem? Tá doendo aqui? Não, eu acho que do outro lado. Tá aprendendo onde tá doendo. Bonitinho. É bem fundo a tua unha, né? Thank you.
pouquinho, né, de pele. Pele embaixo.